Então, boa noite a todos. Primeiramente, peço desculpas aí pelo, pelo atraso, né? problema de conexão. Fui obrigado agora a entrar pelo, pela web. Então, vamos dar continuidade à nossa disciplina de arquitetura de computadores. Nós vamos hoje começar a trabalhar com um, uma outra ferramenta para... Simulação do processador 8086, que é o EMU8086. Tá? É uma ferramenta que foi desenvolvida, se não me engano, em, em C, e ela tem como um grande, uh, grande diferencial em relação ao Proteus, é que com essa ferramenta você vai poder fazer chamadas ao sistema operacional. E também você vai poder fazer chamadas a BIOS, que foi o assunto que nós abordamos na, na última aula. Né? A tal da INT10 e também a INT21. Então eu vou, eu vou compartilhar aqui para vocês, para vocês fazerem o, o download do simulador. Tá? Vou passar para vocês a pasta de download. E aí vocês criem uma pasta, né? E simplesmente é, descomparte ele, tá? Descomparte ele. Na verdade, ele é um instalador, né? Deixa eu só passar aqui o link para vocês. Então, esse é o, o executável, né? E vou passar aqui. Ele é uma versão demo. E aqui eu vou passar para vocês também o, o serial. O oh, professor, não sei se no meu não está. Compartilhando, ou se não era para estar compartilhando, não, ainda não, ah, só estou tá. passando pelo, pelo chat. Tá. Ok, chegou pelo chat para vocês? Chegou, chegou. Perfeito, perfeito. Então, é para instalar, não adianta eu instalar na minha máquina aqui, porque já está instalado e vai ter um comportamento diferente da máquina de vocês, que provavelmente vocês usam Windows 10, né? E eu estou numa máquina com Windows 7. Então, eu gostaria que alguém compartilhasse a sua a sua máquina, né? E a gente fizesse aí o passo a passo da instalação do, do software para que os demais colegas possam acompanhar. Eu compartilho aqui rapidão. Opa! Podem, podem mandar. O, o, o pessoal, só uma curiosidade agora. Sabe que eu aprendo também com vocês. Vocês veem diferença entre usar o aplicativo ou usar o web do Teams? Vocês usam o aplicativo ou vocês usam o web? Eu uso só no computador e dá bastante diferença para quem usa o web. No meu, eu vejo sim. Todo... Vamos ver o que, que é. Nunca usei via web. Vamos ver aqui. Certo. Dá erro sempre. Oh, estou com sorte então. <laughs> então vamos lá. Pode compartilhar então aí. Então, tu baixou, né? Joga dentro de uma pasta. Pode executar esse elemento aí, ó. O que é o emu8086. Pode já executá-lo. Então, olha só, pessoal. Ele vai aparecer lá. Welcome to emu86, my process emulator setup. Down next. Ok, a pasta pode Isso ser no aí. C dois pontos, pode ser essa daí, C dois pontos. Deixa tudo é só next por enquanto, tudo next, next. Ok, Sim. perfeito. Tá, agora pode clicar lá no launch, só para ver se ele está abrindo aí no, no Windows 10. Ok, agora aqui ó, entre com a chave, tá vendo aqui? Agora Foi tu tens bem, aquele, isso agora antes de tu clicar aí, abre aquele outro arquivo. Não, não, agora tu, isso, tu abre o outro, né? Deixa aquele aberto, é, bota lá o nome, o primeiro Sim. nome lá, este, Esse... e este, o eu... aqui? isto, Ixi. os dois, não, não, os dois, né? Ah, tá. Os primeiro e o segundo nome, isto. É que lá é o contrário, né? OK. É. É... Pode é. Aí. Isto, pode Isso, pode clicar aí. Bota o nome dele. E agora aquele serial do 27R, isso, não. Agora, vai lá. OK. Obrigado. E aí, só isso. Isso. Moleza, exatamente. Vamos lá, alguém mais quer compartilhar para eu repetir a instalação? Puxa aqui. Perfeito, obrigado. Nada. Alguém que ficou com dúvida aí, né? É bem simples. São dois arquivos, daí na hora que você manda instalar, ele vai pedir o, os dados do segundo arquivo, né? Pa, já instalei, deu certinho. Eu, eu, minha, eu não quero que ninguém fique para trás aí, né? Professor, eu que não peguei porque deu um ruim aqui. O que é exatamente esse m 8036? É um outro emulador como o Proteus. Só que ele tem vantagens e desvantagens, tá? É a, a vantagem. A, Imaginamos, a desvantagem dele é que você não consegue construir um hardware para ele, né? Como a gente fazia lá no Proteus. Aqui programa direto, então. Aqui tu programa direto e tu vai chamar, tu vai fazer uso do teu hardware. Teu teclado, o teu monitor, tá? a, a tua controladora, de entrada e saída, tudo do micro. Lá é. a gente tinha que construir tudo, né? E agora a gente vai ver uma ferramenta diferente porque a gente é, tem coisas que a gente vai precisar saber, que são as chamadas ao sistema operacional e as chamadas a BIOS. Então, como lá nós não tínhamos BIOS, como explicado na aula passada, né? E a gente simulou, a gente agora vai para essa ferramenta. E vocês vão ver que ela é bem mais completa. Só que não dá de projetar nada com hardware. Essa é a grande desvantagem dela. Mas alguém aí, pessoal? Que gostaria? Obrigado. De nada. Ok. Então eu vou abrir aqui o meu Emu 886 e nós vamos dedicar a a ele, a partir de hoje, eu vou dar uma série de dicas de como utilizá-lo, tá? É bem, é, bem, é bem legalzinho. E é em cima dele que a gente vai desenvolver alguns softwares, é, tanto simulado, né? Como como rodando na máquina, né, na, na própria máquina, né? Sem simulação, ou seja, no hardware, né? Nativo, né? Muito bem, então, deixa eu compartilhar agora a tela. Então, olha só, diferente que não compartilhar a tela. Vamos ver como é que funciona no. Está compartilhando para vocês? Tá sem professor. O pior é que agora não me aparece aquela, aquela faixa vermelha no canto aqui. <laughs> Tudo bem, eu tenho que me acostumar agora. Muito bem. Eu vou abrir agora o emu 8086, né? E ele vai te abrir é, essas, esses botões aqui, tá? Então, aqui são os arquivos mais recentes que você abriu. Aqui é um help, né? Para iniciantes, né? Aqui é a lista de exemplos e aqui é a criação de um projeto. Então, nós vamos começar aqui com new. Ele te pergunta qual é o tipo de, de programa que você quer criar. .com. .com é, é, um, é um executável que cabe em um único segmento de 64K e a gente não quer isso o ez é um que tem até quatro segmentos 64k tá isso aqui é, é para e esses dois aqui é, é mais das, das antigas né é para você criar binários para poder dar boot direto no pendrive a gente não quer isso então você coloque ez ez tá Os dois essa segunda opção aqui Aqui ele pergunta se é para usar a sintaxe de um, de um outro compilador, que é o Flat Assembly. Não vamos usar. Dá um OK. Pronto. Ao dar OK, ele vai te criar. Olha só que legal. Ele já gera um código fonte né, para ti, com o mínimo que você precisa né, de configuração para mandar uma boa notícia, uma mensagem de bem-vindo, né? que é aqui, ó, Press N Key. Então, vamos dar uma... Primeiramente, vamos rodar o programa, tá? Só para ver o que acontece. Para rodar, você tem duas opções, ou emula ou gera um código binário para executar numa uma máquina real, ok? Vamos emular. Dá um emulate, ok? Daí vai te aparecer aqui o teu código fonte, no lado esquerdo, com uma tarja amarela para dizer que ele está preparado para executar essa instrução aqui. Daí você, nessa outra janela que aparecer, você tem a opção de dar um Run para executar a aplicação ou fazer passo a passo. Eu quero Run. Ao executar Run, o que, que vai aparecer? Aparece um terminal burro e nesse terminal burro, é impresso a mensagem press any key. E aí, ele fica aguardando que você digite alguma tecla. E ao digitar alguma tecla, ele vai encerrar a execução. Pronto. O programa retornou ao controle do sistema operacional. Ou seja, você acabou de executar a aplicação. Aí você pode fechar as janelas, né? Exceto esta aqui, que é a principal. E vamos ver uma... Dar uma ideia geral da estrutura do programa nesse simulador. Tá? Qualquer dúvida, né? Manda uma mensagem aí para mim. Né? É, deixar aqui aparecendo aqui. Ah, tivemos alguns problemas aí? Ah, não. Isso aqui é das antigas, né? Muito bem. Então, vamos lá. Olha como é fácil um programa você sabe que cada, cada compilador tem o seu formato né então as instruções são as mesmas o que pode mudar um pouco são as palavras reservadas aqui então olha como é fácil esse programa ele está dividido em três segmentos data segment onde isso aqui é, você pode colocar o nome que quiser aqui tá mas vamos lá data segment end data segment. Então todas as variáveis vocês vão declarar aqui. Era assim lá no Proteus. Stack segment. É aqui que vai ficar a tua pilha. Nesse momento você pode empilhar 128 pratos de 16 bits cada um. Tá pronto. Não precisa mexer. Code segment. Code segment é o segmento de código. É aqui que você vai colocar o seu código. Tá? No código, existe sempre um ponto de entrada. tá Por exemplo, você pode colocar um código, mas um monte de código, e não necessariamente você quer que o processador comece a executar a partir da primeira instrução. Você, então, coloca um ponto de entrada e esse ponto de entrada é definido pela essa palavra que segue o end. End start. Então, o ponto de entrada é o start então quando eu for mandar executar esse programa ele vai começar a executar a partir desse rótulo então se você emular aqui ó emulate ó, ele já está no ponto de entrada onde é o start qualquer coisa é só pergunta muito bem é, então o que faz esse programa aqui? Vamos lá. No data segment é declarado uma variável chamada P key do tipo byte. Está em minúsculo aqui. E essa palavra tem a mensagem press any key. Né? Press any key. Seguido de um cifrão. Olha só, professor. Cifrão? Não tinha que ser nu? Não. Tem que ser obrigatoriamente cifrão. Neste caso aqui. Por quê? Porque quem vai imprimir essa mensagem não vai ser uma rotina de, desenvolvida por vocês. Vai ser uma rotina que já vem de fábrica dentro do sistema operacional. Que são as rotinas né, ou serviços do sistema operacional. A tal da INT21. Então, professor, não, eu não vejo nenhum ponto a impressão dessa string. Não se preocupe. A rotina que vai imprimir essa string ela é, faz parte do sistema operacional e você vai chamar o sistema operacional para imprimi-la. Muito bem, pessoal. E por que o cifrão? Porque essa rotina que vocês vão fazer a chamada, ela vai procurar por o um cifrão. Enquanto não encontrar o cifrão, vai ficar imprimindo o que tem na memória. Ok? Então é, é simples. dB, define byte. E dw, define word. É o que você já domina. Professor, uma dúvida. Pois não, quantas se você quiser? É porque. Por que, que ele não pode inferir onde termina a string com um no, no final? Porque a... quem vai imprimir não é você é o sistema operacional que vai imprimir a mensagem, tá? E aí o sistema operacional já é, de, já está já tá pronta a rotina, lá na memória, que você vai fazer a chamada, e essa rotina ela procura por um cifrão. Por isso que você tem que colocar um cifrão. Agora, se você botar um nu em vez do cifrão, você vai ter problemas na execução do seu programa. Porque se você chamar o sistema operacional e, você, e ele não achar o cifrão, ele vai ficar um louco procurando na memória algum lugar onde o cifrão esteja perdido. Enquanto não encontrar, ele vai ficar imprimindo tudo que tiver antes do cifrão. OK? Tá, Agora. Okay. E como, mas... é que, como é que dá print no cifrão ali? Boa eu pergunta. Quero, quero... Isso, entendi. Então, para imprimir o cifrão, daí você vai usar um serviço que não imprime string, mas sim um serviço que imprime caractere, que o sistema operacional também tem. Engraçado, essa é a pergunta que todo mundo faz, semestre. Então é, é uma estratégia aqui, ó. Para você imprimir o cifrão, você vai ter que usar um outro serviço, que é imprimir caractere. Boa pergunta aí. Quem é que perguntou aí? Eu. Ah, perfeito. Boa. Jóia. Eu ainda não estou convencido do nu ali, porque para mim era como, como funcionava, tipo, se for vencer assim, né? Que C, tu aponta para o início e ele vai até achar o um nu. Sei. sim, sim. daí é, eu pensei que ia aplicar o mesmo Mas a, a Microsoft, por algum motivo, não adotou o nu como terminador. Ah, tá, entendido Ela. Essa aqui, é, é, a rotina, por exemplo, isso data lá do final dos anos 80, tá? E que é usada até hoje. Né? Muito bem. É, então, esse cara aqui, se você eliminar, né, pode dar problemas. Muito bem, mas vamos lá, professora. Então, isso aqui é um texto que eu vou imprimir brevemente. Tá. Então, aqui está declarando 128 posições de 16 bits cada um, para guardar os registradores, né? É, através do push, né? Opa! Alguém botou o Windows dando boot XP aqui, ó. Ha, tela azul, muito bem. É, então, é, tira essa tela azul daí, Gabriel. Consegue apagar isso? Vou ficar olhando para essa tela aí. Eu vou ter um trauma aqui da tela azul. Não sei se todo mundo conhece a tela azul, né? Muito bem. É, aqui, ó. Então, aqui nessas nessa 128 posições, e você pode ampliar. Tá, você pode ampliar para 256, mas para que tanta pilha? Né? Você vai poder empilhar registradores né, com push, restaurar pop, call, interrupções. Quando ocorre interrupção, também é empilhado né, os registradores. Enfim. tá livre aqui. E a gente vai aprender, né? nesse semestre, que a pilha ela também pode ser utilizada para passar parâmetros. Até agora, nós passamos parâmetros através de registradores, mas é possível passar parâmetros através da pilha, ou seja, você empilha os dados que você quer passar como parâmetro. Chama o subprograma e o subprograma se encarrega de coletar da pilha esses parâmetros. Muito bem. Os registradores é, DS, né, é, ES e SS, normalmente eles, quando quando você receta o processador, eles precisam ser inicializados. A inicialização depende de compilador para compilador. Então nesse caso o que, que ele está fazendo aqui, ó, em tempo de execução? Em tempo de execução ele está é, Fazendo isso daqui, ó, ele está pegando em que o segmento de memória, né, descobrindo em que segmento de memória o sistema operacional alocou, né, esse, essa tuas variáveis aqui, ó. Então, por exemplo, quando o sistema operacional pega o teu executável, isso aqui vai ser transformado em um executado, um ponto .exe. ele joga na memória, mas ele vai ter que ver uma área de memória livre. Para guardar dados, códigos e pilha. Então, uma vez que ele, ele aloca esses o, os segmentos, ele guarda lá numa região de memória, que a gente chama de PSP, ele guarda né, os endereços onde estão os segmento de dados, a pilha e o código. Então, só que o, para, cada, para cada tipo de, de segmento, existe um. Cara que deve apontar para eles, por exemplo, o Data Segment é o DS, aponta para ele. O Stack é o SS, tem que estar apontando para ele. Já o, o, o Code é o CS, cada um aponta. Então, pelo que eu estou vendo aqui nesse compilador, Nesse compilador, ele. O único registrador que, você, que ele pede para você é, inicializar, mandar alguém apontar. É, desculpa, o registrador de segmento apontar para o segmento é o DS. Ah, mas professor, está aparecendo aqui um ES. Ah, isso aqui é Data e aqui é Extra. Então, olha que eu vou fazer rapidinho aqui. Ó. Eu vou criar um segmento novo aqui para vocês, pela primeira vez. Eu vou chamar de extra. Extra. Segment. Aí, extra. And segment. Ok? O que, que eu posso guardar aqui dentro? O que vocês quiserem? Posso guardar código aqui dentro? Pode. Posso criar uma pilha extra? Pode. Né? Então posso guardar código, variáveis e pilha aqui dentro? Sim. E quem vai apontar para esse segmento extra é o ES. Tá? Então, olha o que está fazendo esse programa aqui. Ele está perguntando qual é o número do segmento que se encontra esse cara aqui, que é o data. Daí ele retorna e eu mando o DS apontar para esse segmento. Como o ES aponta para o extra é para apontar para o extra, hoje aqui nesse exemplo ele não está apontando para o extra, ele também está apontando para o data. Vamos fazer algo diferente. Então vamos fazer o seguinte: eu vou carregar a X com extra e aí mover o X para ES. Então com isso Apontar para Data e o ES apontar para Extra. Tá? Aí, ah, e, e professor, o SS eu poderia fazer? Pode, mas acho que isso aqui é opcional nesse compilador. Ó. Move a X Stack e move SS a X. Então, eu estou pegando jogando em X, data, o segmento que foi alocado para o, o número do segmento que foi alocado para data e jogo em DS. O número de segmento que foi alocado para extra e jogo em ES. E o número de segmento que foi alocado para a pilha, stack, eu jogo em SS. Vamos ver se o compilador deixa. Deixou. Pronto. Isso aqui, daí você esquece. Ah, em tempo de execução, eu posso mudar o DS para apontar para outro segmento? Ou ES, ou SS, eu posso mudar em tempo de execução? Pode. Vocês podem criar quantos segmentos vocês quiserem aqui. 64K. Só que você vai ter que gerenciar. Né? Que o, o DS, ele não consegue, por exemplo, apontar para dois segmentos ao mesmo tempo. Tem que a hora apontar para um, a hora apontar para outro, tá? Mas a, aqui é padrão, essa inicialização aqui é padrão, deixa assim. Então vamos lá. Então daí ele fala que o seu código vai começar a partir aqui. Eu concordo, que isso aqui é uma inicialização que você esquece, é estático, tá? Não mexe. Então, o que, que ele faz aqui? Olha que legal. Agora vocês vão começar a entender. Vocês já aprenderam comigo. Isso aqui vai pegar o um endereço de memória onde se encontra PQ. Então, PQ é essa variável aqui. Então, ele vai jogar em DX o endereço de memória aonde se encontra PQ. Ok? Depois, ele carrega para H9 e dá um int 21, ou seja, chamado sistema operacional. Tá, mas professor, eu não, eu não estou entendendo. Tudo bem, isso aqui eu lembro parcialmente, isso aqui chama sistema operacional. Como tem o int 10, que chama BIOS. Tá, o senhor já explicou para nós. Mas, o que, que são esses valores aqui? Aí, você tem que consultar, né? Uma, né, você vai ter que consultar Aqui aparece compartilhado, pessoal? Aparece. Obrigado. Então, Não. olha só. DOS Interrupts. DOS Interrupts. Ou seja, interrupções do, do sistema operacional. Disk Operation System. Então, se você clicar aqui, ó, aqui tem os principais serviços oferecidos pelo sistema operacional. A maioria deles já implementado pelo simulador. E um deles é o um número 9, tá vendo aqui? Ó? Serviço número 9. Que deve ser colocado em AH. O serviço. Se, então, se você carregar o AH com 9. E chamar o sistema operacional através da interrupção por software. Você está dizendo que é para imprimir uma string. Está dizendo para o sistema operacional: ó, oh, você vai. Está pedindo para eu escrever uma string. No, no dispositivo de saída padrão standard out, tá? Então clicando aqui ele te dá mais detalhes, tá? Ele diz o seguinte: olha, tu tem que carregar h AH com 9 e carregar dx com o endereço da string que você quer imprimir. E ele alerta: coloque um cifrão no final. Ok, e aí ele retorna em a L se a tua impressão ela, ela foi um sucesso, né? Né, ou não. E normalmente é sucesso, tá? Normalmente é sucesso. Não vai dar erro pra, na hora que você for mandar imprimir uma string. Tá muito bem. Então já estou sabendo que o H tem que tá, está valendo 9 e o DX com o endereço da string. Então, voltando aqui, é exatamente o que o professor falou. O DX com o endereço da string, o H AH com 9, e aí é só chamar a int21. Então, se eu trocar aqui a mensagem, ó. Hello, world. né? Sistema operacional vai imprimir essa mensagem. Eu vou tirar o cifrão, tá? Se eu tirar o cifrão, o compilador, né? Né? Esse aqui ele não está alertando agora que você esqueceu o cifrão, mas vamos tentar rodar, tá? Então, emulate e eu vou tentar rodar a aplicação. Run. Ó, ele já te encheu o saco aqui, ó. Tá? Olha. Você tentou mandar imprimir uma string e ele já te encheu o saco que não tem o um cifrão. Tá? O código ASCII 24 em hexa, né? né? É, o byte, desculpa, byte 24 em hexa é o cifrão da tabela ASCII. E aí você esqueceu de colocar. Então vamos colocar um cifrão aqui. Ok? Ao rodar o programa, chamar essa rotina aqui, ela vai imprimir hello world. tá lá. Professor, eu posso é, pular uma linha? Pode ó, 13, 10, cifrão. Tá vendo? 13, 10 cifrão. Se você tentar rodar, run ó, já pulou o cursor para a linha seguinte, o que é legal desse, desse terminal que eu tinha falado que era um terminal burro, mas ele não é um terminal burro, tá? Esse cara aqui não é um terminal burro. Ele, ele, nós vamos ter capacidade, por exemplo, de posicionar o cursor, né? onde nós quisermos, por exemplo, tá? Ele tem bastante coisa interessante. Ele tem cores, né? Ele trabalha com cores, então eu tenho, eu tenho uma cor é, de Foreground né, e background, ele é bem, bem legal. E Bastante. esse, pois não. É com ele que a gente vai fazer o, é, o projeto final. Sim, sim. Ah, tá. que, que a princípio ainda é o Space Invaders, tá? Muito bem. Então, a, o que é interessante vocês saberem aqui é que esse terminal ele tem 25 linhas por 80 colunas. Okay? Só para vocês terem uma ideia da tua área aqui de, de impressão, tá? E ele está no modo texto, modo texto. Nós podemos a qualquer momento transformá-lo no modo gráfico. Então, em vez de nós imprimirmos os caracteres alfanuméricos no modo gráfico, nós vamos simplesmente colocar pixels, tá? Pixels. Pixels é, com cores, tá? Ok? Pixel ligado com uma cor, pixel desligado. Na verdade, é um pixel com cor preta, né? Ok? Muito bem, mas vamos lá, vamos ao que interessa aqui. Nunca matem essa janela aqui. E aí, professor? Então o senhor, eu já entendi que aqui imprimiu a minha mensagem. Perfeito. E agora, o que que é esse. Por que, que a int 21 está sendo chamada novamente? Veja, aqui também foi chamada 21. Só que nessa chamada, o H vale 1. E nessa chamada, o H vale 9, concordam? Só muda o valor do H. Isso aqui é o parâmetro. É o parâmetro que, que você está fazendo, né? Isso aqui é um cal do sistema operacional. Só que é o serviço 1. Voltando, né? A nossa. Tabelinha, serviço 1, lê um, um caractere né, da entrada padrão. Ó. Read character from standard in. Ok? Lê um caractere da entrada padrão. Se eu clicar aqui, ó, além de ler o caractere, aguardar que você digite alguma coisa, ele acaba aguardando em AL. Olha que legal. Ele retorna em AL para vocês o caractere que vocês digitaram, tá? Ok. Muito bem. Então, se você chamar esse, esse, essa rotina, ela vai esperar que você digite algo. Então, vamos lá. Se eu rodar, olha só, ele está esperando que eu digite alguma coisa. Enter. Encerrou. Muito bem. E esse daqui, professor? Aqui ele está movendo para X4C00. Mover para X4C00 equivale a mover para H4C e para L00. Tá? O que, que faz. É... Esse serviço 4C. Também faz parte da ING 21. Vamos ao documento. Ó. Serviço finaliza a execução do programa finaliza a execução do programa. Então, resumidamente, tá? Se você chamar o int21 com a H valendo 4C, ele vai chamar o sistema operacional para que o sistema operacional dê um kill, mate esse teu programa e libere a memória. Tu chama o seu operacional para que ele encerre a tua aplicação. É como se eu clicasse aqui. Ok? Então você vai ter que terminar o programa sempre assim. Lá no, no Proteus, nós não finalizávamos o um programa, né? A gente usava o tal do Jump Cifrão, né? Então não tínhamos para onde voltar. Né? Aqui não. Quando você é, manda executar, por exemplo, você manda executar uma aplicação clicando lá num ícone. Na verdade. É o sistema operacional que está dando um call para teu programa. Então, por exemplo, eu tenho aqui um ícone. Daí eu cliquei aqui nesse ícone chamado Tome. Quando eu clicar aqui, é a chamar... O sistema operacional está dando um call para uma região de memória onde esse cara vai ser copiado. Então, quando eu clicar isso ó, ele vai ser jogado do disco para uma memória e aí o sistema operacional vai dar um call para lá, né? Exemplo aí. Então está abrindo essa aplicação, já está copiando ela para memória e quando estiver na memória o seu personal dá um call lá para ele, ok? Pronto, né? Já está rodando. Isso aqui, ó, esse clique é o kill, Matasse. Então isso aqui vocês vão ter que fazer quando quiser encerrar a aplicação. E vocês vão ter que terminar assim. Ah, professor, você não... e se eu não executar isso aqui, se você não executar isso aqui, como é que o seu programa vai ser eliminado da memória? Aí você tem que fazer por força bruta. Putz, professor, mandei executar a aplicação e esqueci de terminar o programa com, com a chamada vamos dar um run e aí olha só aguarda que digite alguma tecla você digitou uma tecla qualquer e aí ele encerrou a tua aplicação muito bem ah mas professor é eu vou ter que sempre simular né eu queria executar numa máquina real. Tá? Bem, o problema é o seguinte, pessoal, vocês já se depararam com tentando rodar uma aplicação de 16 bits numa máquina de 32, ou uma aplicação de 32 numa máquina de, de 64? Vocês já não tiveram problemas de compatibilidade? Já, né? Daí tu tem que executar lá uma aplicação para fazer a, a para tentar deixar compatível. Opa, qual seria a diferença entre usar e usar o halt? É que halt é mais baixo nível, tá? Halt paralisa o processador. E aqui eu não posso paralisar o processador, daí ferra tudo. Só para mim que bugou. O que que bugou aí, Vitor? É que tinha bugado a tua voz, professor. Tu parou de falar por uns seis segundos mais ou menos. Puxa vida, será que eu não percebi isso? Não, então mas eu vou beber. Mas... Ah, eu, vou, é, eu vou beber água para o inseto não atacar de novo, hein? Então. Deixa eu ver como é que está o nosso ping. Tá bom? Obrigado por avisar aí. Então, é, eu, eu vou mostrar para vocês, então. É o seguinte. É. Na medida que os, os sistemas operacionais eles vão evoluindo, é, inclusive a, a própria arquitetura né, e hardware, tem certas aplicações do passado que elas não executam mais. Você já deve ter visto isso, né, ou comentado lá com, com os colegas, ou, ou ter visitado alguma empresa e aí você constatou que o cara tem um softwarezinho lá que rodava lá no XP, por exemplo. Que daí, se você tentar rodar lá no Windows 10, não roda mais. Né? Então, você já deve ter deparado com um problema desse. E é isso que vai acontecer com, com a gente. Tá? Como a gente está é, é, gerando código em 16 bits, nós vamos ter dificuldade em executar numa máquina de 64 bits. Como é que a gente resolve isso? Tá. Para resolver isso, existe um, uma ferramenta de software clássica. Né, é, no nosso mundo, né? Que é o DOS Box, ó! DOS Box é o emulador dos 8086, tá? Então eu gostaria que vocês entrassem aqui nesse link e fizessem a, né, a instalação dele, tá? você só tem que encontrar, né? Aonde é que é o download desse carinha aqui. Dosbox. Procure lá no Google. Dosbox. Aqui, ó. Downloads. Deixa eu passar já o link para vocês. E aí rodem Mac, Windows, Fedora, Debian, né? FreeBSD, o Gintu, OS... Ui, roda no S2? Existe ainda? Solares. Tá, Rodem um monte de, de ferramentas, tá? É, sistemas operacionais. Então deixa eu passar o link para vocês. Né? Isso é, é clássico, pessoal. É, tem gente que. Ah, não sei se é o caso de vocês, mas tem gente que gosta de brincar. Olha aí, ó. Coisa clássica aí, ó. Fita cassete. Ó. Eu tenho. Eu tenho. Eu tenho umas 15 fitas cassete Chrome aqui em casa. O áudio da fita cassete é muito bom. Muito bom mesmo. O áudio é fora de série. Muito bem. Uma hora eu mostro os equipamentos antigos que eu tenho aqui. Ok? Então. É, aqui está o link, né? DOSBox. Instalem, por favor. Que ele vai ser uma ferramenta. Por que, que foi criado os, dos DOSBox? Um, um dos motivos é que você possa executar programas lá do final dos anos 80, né? É, jogos, jogos, principalmente jogos do, dos anos 80, né? Tem um joguinho lá clássico que eu não consigo me lembrar agora o nome. É Cast... uma coisa no castelo, é um jogo de, de guerra da Segunda Guerra. agora me, deve lembrar? Daí quando você está jogando, tem um. Isto! Ó, oh, ne... Doom, exatamente! É legal o Doom. O Doom de 1990, primeira versão. Você vai poder rodar? Aquele que tem um bonequinho que começa a levar tiro, ele começa a sangrar, né? É muito bom. Vocês têm que pelo menos executar um joguinho do passado aí, pessoal. Vale... Exatamente. Coisa boa. Muito bem. É, deixa eu falar um pouquinho sobre o DOSBox. Eu não sei se o download está sendo rápido para vocês. Se já instalaram, né? E foi aí? Sim, já foi rápido? Então eu vou mostrar para vocês como ele funciona. Tá? Preparados? Muito bem. Manda executar o DOSBox. Ó. Vai aparecer lá. Né? Todos. Ah, tem até temos antigos aqui. Vou pegar o primeiro aqui. Dosbox 0743 Manda executar ele E ele vai te abrir ó, o, Uma tela De como era o sistema operacional Que, por exemplo, nós utilizávamos No curso é, O professor está nos influenciando a jogar Sim, você vai ter que jogar Porque tem, vocês têm que estar preparados Para o Space Invaders, né? <laughs> Boa resposta né Vitor. Então olha só ah, essa imagem que vocês estão vendo aqui ó é a, era a imagem que aparecia lá para mim, para o Dalto, para o Marcel Hugo né era a gente era nós éramos felizes com essa janelinha aqui tá E essa janelinha ela o nosso sistema operacional, ele cabia em um disquete de 360k. 360k tinha o nosso sistema operacional, que era o MS-DOS. MS-DOS 3.3. Nós éramos felizes. Só. E é ele que está aberto aqui, ó. OK? Então, alguns comandos, vamos lá, vamos, eu não, eu não sei se vocês trabalham com já trabalharam com, com Linux, então, esse aqui é um interpretador de comandos. Ó. Eu posso digitar coisas. Ó. Ó. Okay? Muito bem. Então, vamos a alguns comandos clássicos desse interpretador de comandos. Só para vocês entenderem. Vamos lá: CLS, maiúsculo ou minúsculo. Apaga a tela. Ó. Clear screen. Apagou. Quero ver as pastas ou diretório ou folders dir Então esses eram os programas que vinham dentro do disquete, tá? Aqui é para configurar o buffer do teclado, né? Isso aqui é para ver quanto de memória tu tinha, mem. Ó, nós só tínhamos 630k de memória. 630k, tá? Então, é o que eu me lembro aqui. Esse aqui é o interpretador de comandos. Isso aqui é um, um arquivo de lote para você executar uma série de, de, de softwares durante o boot do sistema operacional. Enfim, apagar a tela, cls, é, listar, dir. Ok? Professor, como é que eu executo um programa? Bem, vocês aprenderam, né? Que para executar um programa em um sistema operacional, você clica num ícone, não é verdade? Aqui, para executar um programa, você simplesmente digita o nome do programa. Tipo, Invaders. Você digitar Invaders, ele vai tentar procurar esse esse executável dentro da tua lista aqui de programas. Tá? Ele vai tentar executar, procurar ele aqui. Vai aparecer aqui, por exemplo, invaders.exe. .exe. x e Ao dar Enter, ele vai tentar achar ele e executar. Como não achou, ó, comando ilegal. Invaders. Você pode também digitar assim. ó Ele é um executável. Ó, não existe. Por quê? Porque a gente não criou ainda. Ok? Como se cria diretório? É, Mkdir. Oi. Peraí. É, Mkdir. Não, deixa eu ver. Mdir. Será que eu esqueci? Opa. Ah, eu não posso criar aqui dentro. Desculpa. No Z dois pontos eu não posso criar diretório. Aqui é só leitura, tá? Aqui é só leitura. Eu não consigo escrever. Para eu conseguir. É, Gravar alguma coisa, ou para eu conseguir criar uma pasta, ou remover uma pasta, eu preciso criar um novo volume. O volume atual é o Z, dois pontos, como tem aqui na tua máquina. Se você digitar o, o command, executar o command, ó, tem o C, dois pontos. Tem o E, dois pontos. O F, dois pontos. Tem o D, dois pontos, ó. É são os volumes, ok? Então, calma. E tá, então professor, é, quando eu for executar um, uma aplicação no aqui no nosso emulador, você tem a opção de executar por aqui, certo? O problema de executar por aqui é que você fica limitado, por exemplo, a, imagine, chamadas do sistema operacional ou chamadas da BIOS, você fica limitado somente àquelas que esse simulador consegue emular. Como assim? Não entendi, professor. É que quando você executa aqui um INT 21, eu não falei que chama o sistema operacional? Não chama o seu operacional aqui para imprimir texto, ler, uma, é, ler um caractere e finalizar o programa? Sim, só que ele chama de forma simulada. Ele está simulando a chamada de um sistema operacional. Então, se você executar por aqui, por esse simulador, você vai ter limites do número de serviços que ele consegue sistema operacional que ele consegue emular né o fazer de conta né ok tá professor então quer dizer que tem coisa que tem serviços sistema operacional que se o senhor chamar não vai funcionar aqui e que existe documentado né os serviços sim tem serviços que não vão funcionar tá aí agora o que, que eu faço não daí a gente tem que executar numa máquina real ah, entendi. E outra coisa que vai forçar você ir a uma máquina real é com relação à velocidade, tá? Então, se eu mandar dar um, um, executar um programa, tá? Você vai verificar que ele é lento. Exemplo, ó, vou mostrar aqui para vocês um, um, um programa qualquer, tá? Um chamado de laço. E no laço eu vou incrementar o CX. E antes do laço, eu vou zerar o CX, certo? E aí eu vou deixar ele no loop. Olha só. Tá? Vamos mandar rodar? Já. Eu acho muito lento, ó. Olha lá o CX incrementando, tá vendo, ó? Depois eu vou explicar em detalhes isso aqui para vocês. O CX está lá incrementando, eu acho muito lento. Você pode deixar mais lento ainda, arrastando essa barrinha aqui, ó. Tá vendo? Ele executa uma instrução a cada 400 milissegundos. Puxa vida, professor! E se eu tiver que ordenar uma string lá de mil caracteres, vai ser uma eternidade. Se você for no simulador. E agora, professor, o que, que eu faço? Bem, o que você vai ter que fazer é sair do simulador. Calma, vamos fazer isso, professor. Vamos. Bem, para sair do simulador, tu vai ter que dizer para ele: simulador, em vez de você emular o meu programa, eu quero que você transforme isso aqui em código de máquina. É você dá um compile. Tá vendo, ó? OK? ele você dá um Opção de compilar. Daí ele vai fazer o seguinte: olha, eu vou gerar um executável, né? No name, por exemplo. Vou gerar um executável para ti. Só que esse executável, é... nós temos que definir onde ele vai ser colocado, tá? Então tem aqui uma opção, deixa eu só me lembrar: aqui, ó, em Assembler, você vem em Set Output, né? e o diretório aqui ele te pergunta aonde é que você quer que eu coloque os executáveis você pode colocar por exemplo dentro da tua pasta do emu tá você pode ir lá na tua pasta eu não sei por que não está aparecendo para mim mas enfim eu vou usar o Windows aqui ó. o Explorer aqui tá então você pode chegar lá na tua pasta EMU886. Aqui. Não sei porque não apareceu lá. Aqui dentro. Tu podes. Da pasta EMU86, onde está instalado o EMU886. Tu podes criar uma pasta. Né? Chamada. Meus Programas. Certo? Puxa, Meus Programas. É. Pessoal, eu vou fazer algo diferente porque depois você vai entender o porquê. Tá? Vamos fazer o seguinte: crie uma pasta em vez, dentro, em vez, em, em vez de colocar dentro dessa pasta é Muita 36, é crie uma pasta no teu C dois pontos chamada Temp, tá? Uma pasta chamada Temp. OK? Ele vai pedir permissão provavelmente, né? Professor, é que no ah. meu já existe uma pasta chamada temp. Já tem. Então, teste. Então, vamos fazer diferente. Vamos criar uma pasta chamada teste, ó. Daí você vem aqui c dois pontos. Deixa eu ver se eu já não tenho. Ó, eu já tenho, já tinha criado, mas vou apagar aqui para vocês aprenderem, Ah, está aberto pelo DOS, já está aberto pelo EMU, mas cria uma parte, pasta chamada tempo, é, teste, desculpa, ok? Ele vai pedir permissão, criou? Muito bem. C dois pontos é no raiz, tá? Ó, C dois pontos pasta TEST. ok? E aqui, ó, aqui em assembler set output o diretório configura o diretório de saída. Você vai lá e aponta para aquela pasta. Ó. Teste. Ou seja, toda vez que você compilar um programa, mandar gerar o código de máquina e não simplesmente simular, ele vai ser colocado nesta pasta C dois pontos barra teste. Depois você vai entender o porquê que eu dei. Eu preferi colocar no root e não no desktop. Porque o desktop é um, é um caminho muito longo, né? C, dois pontos, barra user, barra o teu usuário, barra desktop. Né? É um caminho muito longo. Então, você deixa aqui como C, dois pontos, test. Dá um OK, certo? E quando você dá aqui a opção de compilar, ó, ele vai pegar esse teu programa e transformar em código de máquina, tá? Daí você, ele está pedindo o nome aqui. Vamos chamar de primeiro aqui, ó. Meu primeiro programa executável. Né? Primeiro. Aí você dá um salvar, ok? E só dá um close. Se você vir agora no Explorer e, e lá no na pasta teste apareceu lá um monte de ó, ó já tinha um nome né mas apareceu lá o teu primeiro tá vendo aqui ó primeiro tá já tá aqui o teu executável ok tá aqui o executável e aí, então, o que, que força do hábito? Você vai tentar querer executar essa aplicação. Tu vai dar um clique nele, certo? Ó. A versão desse arquivo não é compatível com a versão do Windows de execução. Consulte as informações do sistema do computador para verificar se você precisa de uma versão. Olha só, o cara que traduziu isso aqui é bom. Ó. Oh, ele pediu para entrar em... Oh, qualquer coisa é para entrar em contato com vocês mesmos, tá? <laughs> vamos lá. E aí, o que vocês perceberam? Incompatibilidade de instruções com a arquitetura atual. É. E aí, professor? O que, que eu faço? Bem, vamos resolver agora com o DOSBox. Até aqui, sob controle, pessoal? Algum comentário? Isso aqui é bem... De nerd aí, ó. Tranquilo. Joia. Mais alguém aí com dúvidas? Ok. Muito bem. A pergunta é: vocês pensarem, eu acho que foi com um, um aluno dessa sala que eu conversei, né? O que é mais difícil, Rust ou Assembly? <laughs> Pense. Muito bem. Foi, foi um aluno dessa sala que eu comentei sobre o Rust? Foi. Já estou evoluindo, Luan. Já estou evoluindo. Já está rodando em uma máquina de. num processadorzinho de, de 4 dólares. Já está rodando alguns aplicativos aí. Depois eu mostro para vocês. Sim, sim. Já estou lá, já estou ficando bom. Só que eu preciso mais de nove meses para aprender, tá? <laughs> Vamos lá. Vamos voltar aqui. Tá, professor? O que, que eu faço agora? Eu não vou conseguir executar o programa? Não tem problema, pessoal. Vá lá no DOS Box. Abra novamente lá o teu DOS Box. Só deixa eu dar uma limpada aqui no meu... Minha pasta... Minha pasta teste. Já tinha sujeiras e outra coisa, né? Só apagar e só deixar o, o, o primeiro, tudo que é relacionado ao primeiro, né? Primeiro aplicativo. Muito bem. É... Professor, vamos executar? Vamos executar a aplicação? Vamos! O problema é o seguinte: agora deixa eu mostrar um negócio que é avançado para vocês, tá? É... Eu vou abrir o command. Tá vendo aqui ó? Tá vendo aqui, ó? Prompt de comando, ó. Command. Tá vendo? Ó? Apareceu o interpretador de comandos. Está aqui ele aqui. Só que esse aqui, ó, ele é compatível com a arquitetura de 16 bits. Esse é só 64. Ixi. E agora? Agora vamos fazer o seguinte, pessoal. Hoje eu estou na pasta. Aqui no, isso aqui é do Windows, tá? Eu estou na pasta user TCP/IP. Aprendam comigo. Quer ver como eu faço para ir para a pasta temp? CD. Desculpa, teste. Temp era antigamente. CD barra teste. CD quer dizer change. Troca o diretório. Lembra um pouquinho o Linux, né? É, Da barra, não sei se você já. já quem já trabalhou com o Linux, você quer listar os arquivos, é LS, daí tu diz a pasta tal, né? Muito bem. Tem alguma coisa do Linux que foi inovado aqui? Tem. É que você já, já deve saber, né? Que o, você pode é, instalar um, uma máquina virtual do Ubuntu, né? rodando no, dentro do teu Windows. Não sei se vocês já chegaram a, a mexer com isso. De tal forma que você pode, tanto para mexer com o Windows, usar os comandos do Linux, do Shell, exatamente, é o WSL. Você pode usar os comandos do, do Windows ou pode usar os comandos do Ubuntu. Então, por que, que eles fizeram isso? Para poder instalar é, ferramentas que normalmente elas só estão disponíveis ou compilar linguagens de programação que normalmente são feitas só no Linux. Ah, eu quero compilar o, o Python. Eu quero, eu quero eu tenho o um código-fonte da linguagem Python ou da linguagem Lua. Antes a gente tinha que fazer tudo no Linux. Porque era uma dor de cabeça no Windows. Agora está bem mais fácil. tá? Enfim. Então esse, esse prompt da esquerda, ó, vocês viram que eu fui para a pasta teste ó, cd barra espaço barra teste. Lembre-se, eu vou listar os arquivos, olha lá, tá lá, ó. Tá vendo lá o primeiro exemplo que o nosso emu86 criou? Vamos tentar executar ele? É só digitar o nome dele. Se você tem preguiça, tu digita só as três primeiras letras e dá um tab. Ah, isso é do Linux. Dá um tab. Eu não sei quando foi implementado isso no, no, no Windows, tá? E aí vamos dar um enter. Ou você executa assim. Ele subentende que se você não colocar o sufixo, ele sabe que é um executável. Já no Linux, você pode executar qualquer coisa. Desde que tu mude os atributos lá. Porque para executar um aplicativo, tu tem que dizer o seguinte lá para o Linux: Ó, é um programa que eu vou executar. Mas vamos lá. Atenção, eu vou tentar executar o programa chamado Primeiro. Já! O programa Primeiro não pode ser iniciado, executado devido a meio de novo, isso, professor? É, meu amigo. Então, que que eu digo? Tchau. Voltamos para cá. Tá, professor. Então, mas professor, isso aqui é um emulador. É um emulador do MS-DOS. Tá, mas não vai ficar lento? Não, porque esse emulador foi escrito, né? Não sei se já fizeram algumas mudanças ou fizeram um híbrido, mas ele foi escrito, né? Em assembly, agora eu não sei se a é 7.04 ainda é em assembly. Tiver 74 o 4. Tá é documentado ali em algum lugar. 074, então é super rápido. Tá, pessoal? Muito bem, tá. Mas professor, é, voltando lá. Volta lá para nós para a pasta, pasta teste. Eu voltou lá para a pasta teste. E eu tenho uma dúvida. Sim, eu estou na pasta Z e aqui é o teste. Como é que eu chego até aqui? Será que eu, eu faço um C dois pontos? Ó, isso aqui é para mudar de pasta. Ele vai dizer assim, ó, olha cara, você tem que fazer um mount, tá? Você vai ter que criar, montar uma, um um volume. Então, você tem que criar aqui um volume virtual, tá? Ou melhor, você tem que criar um drive, ó, drive é isso, é A dois pontos, B dois pontos, C dois pontos, D dois pontos, que são os drivers, tá? Então, eu tenho que criar um drive aqui dentro. Então, vamos lá, mount, monte, um drive chamado O dois pontos, ó. Mount espaço O dois pontos, eu criei um drive chamado O. Vamos colocar o um, um que vocês conhecem, um D dois pontos, pode ser? Não, mas peraí, D dois pontos, a minha máquina já tem. <laughs> então, mas não vai ter problema. Porque é, é que é o D dois pontos virtual. Mount espaço D dois pontos. Pode ser uma letra de A a Z, tá? Não, Z não pode. Então, X. <laughs> Mount, X dois pontos, espaço c dois pontos teste eu estou dizendo o seguinte eu estou dizendo para montar uma pasta chamada x dentro do DOS box que corresponde à pasta c dois pontos teste do windows ok enter drive x foi montado como c dois pontos teste ou seja, o meu X equivale a o C dois pontos barra teste. Uma vez que está montado, você simplesmente digita o nome da pasta seguido de dois pontos. Assim não dá. X dois pontos. Acabei de entrar uma pasta que está apontando para a pasta c dois pontos barra teste. Ao dar o DIR. Olha só, aqui estão os programas. Ao ir no Windows, ó, estão tá vendo? Aí vocês devem estar perguntando, ah, mas professor, está diferente os nomes dos arquivos. É que antigamente, quando vocês não existiam, né? Ah, os, os programas não poderiam ter, ó, mais do que oito caracteres. Ó, estão tá vendo aqui, ó. E não podia ter mais do que oito caracteres. Tá? E por isso que ele, ele dá essa simplificada aqui. Tá? Então, por isso que quando vocês forem criar um, um nome de um programa, não passe de oito caracteres. Hoje, tu pode criar o tamanho que você quiser. Né? Pode botar assim: é, criar um arquivo chamado Blumenau, cidade de Otto Blumenau. Vou botar qualquer tamanho agora, atenção: como é que eu faço para executar o programa? Né? Bem, opa, janela errada. Primeiro, ó, digite primeiro, certo? E aí você dá um enter: hello world, executou. Agora está esperando que você digite uma tecla. Vou digitar enter, acabou. Quer executar de novo: hello world, enter. Ok, bem vamos testar. Vamos fazer agora, pessoal. É, é, interpretado. É, a, a desvantagem dos programas interpretados, né? É a velocidade. Tá? É, e a vantagem que os, que, os, que os programas interpretados têm é a é que ele te apresenta a resposta assim que você digita um comando. Exemplo, né? De linguagens interpretadas, né? Mais conhecida. Basic, Python, Lua. E se você. É, o JavaScript. E aí eu vou agora voltar lá para o Dosbox e fazer um programa que imprima 500 vezes a letra A daí eu vou mandar rodar no simulador para vocês a gente a ideia de hoje é conhecer bem o simulador vantagens desvantagens né a gente entender em que momento a gente tem que simular o momento que a gente precisa executar o programa, uma máquina real, que aqui, na verdade, não é bem uma máquina real, mas é uma máquina simulada do 86, super rápido. Provavelmente, provavelmente, ele deve fazer chamadas de algumas instruções de forma real aqui, tá? mas vamos ler. Queria que estudar como é que eles desenvolveram. É... Essa aplicação, esse aplicativo aqui. Muito bem. Então, vamos fazer um programinha que imprima lá várias vezes a letra A. Então, o seu código começa aqui. Vamos lá. Então, eu quero imprimir 400 vezes. Então, para que a gente consiga imprimir 400 vezes, o registrador candidato para fazer o controle é o CX. CX vai de counter. Tá? Muito bem. E aí? Você vai ter que definir qual caractere que você quer imprimir. Quer imprimir a letra A? Então, eu tenho que consultar, eu tenho que chamar o sistema operacional, né? E que me ofereça um serviço que imprima um caractere. Então, você vai consultar aqui, ó. Olha, professor, é. Eu vou consultar aqui o DOS Interrupts. E aqui tem um serviço aqui, ó. Serviço 2. Imprime o caractere na saída padrão. Então, você vai ter que carregar o H AH com 2. Eu já vou documentar para vocês, ó. Serviço do DOS que imprime para em DL. Então, move H, é DL, perdão, a letra A. Se eu só mandar rodar essa aplicação... Eu, aqui eu tirei a rotina que imprime string, tá? Vocês perceberam que eu. Agora já foi. É... Ah, aqui, ó. Isso aqui eu vou tirar. Porque eu não quero imprimir mais string nenhuma. Então aqui eu carrego o DL com o caractere que eu quero imprimir. Então, se eu rodar a aplicação, ele vai imprimir a letra A. Tá lá imprimir a letra A professor só que eu quero 400 vezes isso tá legal como o cx foi utilizado para controlar controlar o laço eu vou decrementar o cx e comparar imediatamente se ele atingiu zero se não atingiu zero imprimir e aí, você manda para cá. Imprimir. Ok? Ver se está claro para vocês aí. Depois a gente vai executar. Deixa eu jogar no Don't Pad. Pessoal, tá um calor aqui na minha sala. Eu não posso ligar esse ar barulhento aqui. Vamos lá: é, dose, é, Don't Pad 8036. Vamos dar um adeus para o último código do, do, do Proteus. Está lá. E atenção: vamos rodar a aplicação. Vamos rodar run, né? emulate run, e já. Olha lá. E aí, deixa eu ver se não tem delay. Não tem nenhum delay. Ó, ele está imprimindo. Depois eu vou explicar isso aqui, mas tem um CX aqui que está decrementando, ó. Está vendo? Puxa vida, professor. Né? Que lento. Vamos lá, então. Em vez, então, de você rodar, né, você dá um compilar, certo? Pode ser o mesmo nome aqui, ó. Primeiro. Ok? Ó compile Primeiro. Opa. Deixa eu ver se ele deixa sobrepor. Deixa eu ver se não vai dar conflito aqui, tá? Compile. Ó, oh, já pagou o outro. Primeiro. Primeiro. Deixa eu ver se ele deixa. Ó. Oh. Princípio, sim. Daí você volta lá, vamos ver se ele tá lá. Dir. Dir são 27, ó, oh, 27. Então, opa, ele deixou subscrever. Vou digitar agora primeiro de novo, ó. Ah, uma dica, se você apertar as teclas fecha para cima, ó, ele tem um histórico, tá? Deixa eu ver se ele tem um comando list. Não. Então é o histórico, daí você pode voltar lá, ó, para cima para baixo, flechinha para cima para baixo e ver o último. vou dar um enter, tá? Já Ó, de novo já mais rápido ou mais lento, pessoal? O que vocês acham? Ó, um programinha de apenas 827 bytes. Pequenininho. Super rápido. Então assim você pode deixar esse Dosbox sempre, né? Lá. Rodando, né? E aí, toda vez que você compilar, você pode subscrever o... aquele código lá. Então, as situações... Pode falar, pergunte. Só uma dúvida rapidinha aqui. Da Não, pode falar. Esses, Não outros, ser... esses outros arquivos que ele gera, é, serve para alguma coisa é só lixo? Só lixo. Só lixo. Deixa eu só abrir esse daqui, ó, que é o list. tá? É, para listar, olha só. É type primeiro lis, ó Tem é algumas algumas mensagens de, de, de debug, tá? Deixa eu ver qual que o que tem dentro do outro. IP Tab. deb não sei o que é isso simbol. aqui deve ser de símbolos. type Esse aqui. Aqui é endereços de variáveis, os segmentos utilizados, enfim, não isso aqui é lixo não precisa se preocupar ok a data da criação enfim isso é mais para documentação bem então perceber a velocidade eu dei um enter não deu tempo nem de piscar o olho né e aqui você tem tempo para piscar o olho várias vezes ó. então já imaginou uma atividade em que vocês têm que ordenar quatro é, mil caracteres fazer um, um... Um programa para isso, o quanto ele ficará lento, tá professor. Então, parte então para o DOS Box? Sim, se tiver muito pesado alguma aplicação que você fizer, pode partir lá para o DOS Box e testar lá, que é muito mais rápido. Então vamos agora é, explorar mais um pouquinho o que a gente vai começar brincando, né? Com o emulador pois com o tempo, a gente volta lá para o compilador. Então, quando tiver pesado emular, gere código binário e manda rodar no DOSBox. Ok? Bem, o que mais que tem aqui? Tá? Tem calculadora para você converter número decimal para hexa, para octal ou binário, né? Mostrar números com sinal sem sinal, né? É um conversor de, de um número de 8 para 16, 16 para 8 bits, enfim. É, options. Aqui pode deixar como padrão, né? Aqui, fonte dos caracteres, enfim. Não precisa mexer. Aqui é sobre o software né? Aqui é emular, compilar, salvar e aqui é um conjunto de se você clicar aqui ele vai te abrir um conjunto de exemplos. Aqui é abrir projeto e criar um projeto novo. Bem simples. Tabela ASCII ó, ASCII code. Numa emergência você não precisa ir lá no browser, né? Você tem os caracteres. Então é o que, que são os caracteres? Esses são os caracteres que o nosso terminal ele vai conseguir imprimir, teoricamente, tá? Por exemplo, eu vou tentar imprimir a carinha aqui, ó. Vou tentar imprimir esse caractere da tabela ASCII, que é o essa cara aqui, ó. Vamos ver se, se ele vai fazer isso. Move DL o caractere da minha tabela ASCII. Um. Então vamos imprimir o caractere um. Eu tinha impresso o caractere A, né? Ó, vamos mandar imprimir o caractere um. Vamos ver o que, que ele vai fazer. Olha lá. Pô, até fazer uma brincadeirinha. Fazer. Será que tem a carinha triste? <laughs> tá vendo, ó? Se eu tentar rodar agora, eu fiquei curioso, tá? Eu vou tentar compilar. Eu vou tentar executar aqui no, no Dosbox. Eu fechei o Dosbox, não acredito. Fechei. Eu vou tentar rodar aquele no Dosbox. É tá bom, aqui ó. Mount X é igual a C2 pontos, perdão. C2 pontos barra teste x dois pontos, primeiro. Olha só! Carinha. Sorridente aqui. Tá, daqui eu não. Deixa eu só dar um. Enter e pronto. Já acostumado a clicar aqui para matar o processo. Enfim, tem essa tabelinha ASCII aqui para emergências, tá? Então tem a cara. Né? Só tem a carinha feliz aqui daí tem uns caracteres alguns caracteres interessantes tem alguns que dá até de olha só até fazer moldura ó ó moldura é fazer desenhar um desenhar uma fazer uma janela em código ASCII né? libras euro dólar ó imprimir ó dá de imprimir até uma palavra com uma acentuação hein ó tá vendo Isso aqui dá umas ideias legais aqui muito bem então, professor, é... vamos emular? Então, como é que a gente vai fazer para executar esse programa né, no emulador? Você está acostumado a dar o RUN, mas aí você tem a opção Single Step. Então, essa, essa tarja aqui, ó, ela sempre vai apontar para a instrução que vai ser executada. Então, se você clicar aqui ó, Step ele vai avançando. Se você não pegou a lógica do que fez a instrução, você pode voltar aqui, ó, step, tá vendo? Você pode ir para frente ou pode ir para trás. Olha que legal. Muito bem. Na medida que você vai executando cada instrução, você pode visualizar em tempo real os registradores, tá? Então, temos aqui uma coluna onde Aparecem os registradores né, do 836. Você já conhece que tem o um AX, BX, CX, DX, né, de uso geral. Né? Os registradores de segmentos, CS, SS, DS, e, ES. Temos os registradores para tratamento de strings, que é o SI, o DI. Vocês já brincaram? né E esses dois são para pilha tratar manipular a pilha, ou seja, identificar o aonde está armazenado o último prato, né? E aonde começa a pilha. Então, por exemplo, aqui é a base da pilha. Aponta para a base da pilha. E aqui aponta para o último dado empilhado. Vocês viram um pouquinho disso lá em Arquitetura de Computadores 1. OK? então esses são os instrutores então para cada execução por exemplo aqui ó isso aqui está movendo o endereço do segmento dados então se você mandar executar essa instrução ele vai alterar a x com o número do segmento onde se encontra data quer ver vamos executar já ó ele está dizendo o seguinte que este segmento aqui olha só esse segmento aqui, na memória do sistema operacional, na tua máquina, está guardado, é, está identificado como o segmento 0710, 710 em hexa. Veja, a gente, a gente está acostumado lá com, com proteus que a gente podia ter no máximo é, 16 segmentos, 64K. Aqui você pode ter muito mais segmento 64K. que tu tens mais memória. Lá nós tínhamos apenas 1 mega para tudo no Proteus. Aqui você tem, na minha máquina, tem 8 GB. Tá? Então tem muito segmento 64K. Então ele alocou 710. Isso aqui está no 710. Muito bem. É... Indo para a próxima instrução... Daí o que acontece? Ele faz com que o DS aponte para esse segmento. Olha só, o DS vai alterar aqui. Ó, né? ó, o DS está apontando para o 710, que é o segmento de dados. A próxima instrução tenta descobrir em que segmento de memória está o segmento extra. Vamos executar. Vai ser jogado em AX: 711. Então, ele vai jogar 711 em ES. Olhe para ES. 711. E aí, ele vai descobrir o segmento que se encontra o stack. Que vai jogar em AX. Né? Olha só. Ele está usando o mesmo segmento do extra. E o que, que ele deve ter visto aqui, o compilador? Ah, não tem nada? Então, eu vou usar esse segmento, ó. Não tem nada declarado. Ele assumiu aqui o mesmo, tá? Os dois apontando para o mesmo lugar. E aí, vamos lá. Ele move para CX400, tá? Ao executar a instrução, o CX tem o valor 400. Ah, mas aqui está aparecendo 190 EXA. 400, 400, opa, exibir programador, ó, 400 em hexa, 190, tá? Então, ele só mostra em hexadecimal, tudo aqui, 190. E aí, o que, que ele faz? Ele manda imprimir, move para H2, olha só o H aqui, o H recebeu 2. E o um AL, professor? Não, eu movi para H. Isso aqui, eu movi para HI. Olha só, high Os bits mais significativos de AX é o AH. 2, está aqui. O AL tem sujeira, mas esse serviço não usa o L. Tá? O DL recebe um Olhe para o DL, são os 8 bits menos significativos, o Low do DX, que é o DL. E aí ele chama o sistema operacional. Tá? O sistema operacional para imprimir o caractere 10. Ó, imprimiu. Ok, vamos continuar a simulação. E aí o que ele faz? Ele decrementa CX. CX tem 190. Se eu declementar, ele vai para 018F. 018F. Muito bem. Aqui ele vai fazer uma comparação né, se o CX vale zero. O CX não vale zero. Tá? Então ele vai comparar. E aí. Se não for igual, né? Ele vai lá para cima. Só que aqui tem um segredinho, tá, pessoal? Quando você faz uma comparação, na verdade, ele faz uma subtração entre esses dois elementos. Tá? Mas essa subtração, ela acaba não afetando esse registrador aqui. Ele pega, subtrai de CX esse valor aqui, tá? Então ele é, faz uma subtração, mas não altera a CX. Porém, se essa subtração der zero, acende um flag chamado zero. Tá, e professor, como é que eu inspeciono os flags? Aqui, ó. ó como é que eu vejo os flags? Então, lembre-se: ver, view. Ver, view, ó. View. Flags. Ao clicar em View Flags, teremos aqui todos os flags do processador 8086. Tem vários. Não tem só o os, Z os e, e o Carry. Ó, carry flag and zero flag. Tem mais. Com o tempo a gente vai explorando à medida que a vai precisando, né? Então, olha o que aconteceu aqui. Ó. Ao fazer. A, eu acabei de fazer essa comparação. Ele faz uma subtração e, se der zero, são iguais. Se não der zero, são diferentes. Então, caso eles fossem iguais, o flag Z acenderia. Como ele não acendeu, cai aqui nessa condição: jump not equal. Para ficar melhor, vocês entenderem, eu vou trocar pelo sinônimo. JNZ, mesma coisa. Tá? Vamos simular de novo: view, flex. Vamos rodar passo a passo aqui. Vamos rodar passo a passo, step e aqui ó, aqui ele vai fazer a comparação ó, vai subtrair um pelo outro, tá? Como eles são é, diferentes, CX estava valendo um né? Agora está valendo menos, né? Porque eu subtraí 1, 018F. É, essa comparação não vai acender o flag Z, ó, porque não deu zero. Daí é que eu pergunto: pula se não tiver o flag aceso. Ó, e não está aceso. Então, ele vai lá para cima. Quer ver? Ó? Mas deixa eu fazer um negócio diferente aqui, pessoal. Olha só. Eu vou fazer o CX começar com 1, tá? E aqui. Quando eu fizer o decremento, ele vai para zero, concordo? Está em 1, um, se eu fizer um decremento, ele já vai para zero. E daí a comparação vai dar igual, ó. Zero menos zero vai dar zero, quer ver? O flag vai acender. Olha que legal. Viu? flags e vamos lá. O CX vale 1. Um. Manda imprimir só a carinha. E atenção, decrementa CX. CX vai para zero. Tá vendo? Foi para zero. E aí, fiz a comparação. E olha o flag. Acendeu? Sinal de que eles são iguais. Daí ele pergunta: se não tiver aceso, vai lá para cima. Se não tiver aceso, mas está aceso. Ah, é? Então ignora. E aí, termina o programa. Ok? Então, esse programinha né, deixou claro aqui o uso do flag. Legal, professor. Agora vamos fazer algo diferente? O senhor usou um registrador né, para fazer o, o laço, né? Vamos usar uma variável, porque eu quero aprender a inspecionar variáveis. O senhor inspecionou os flags, mas também eu gostaria de inspecionar as variáveis. Deixa eu ver sem perguntas aí. Ok. Daqui deixa aberto. abaixaram já baixaram. pede, Vamos lá. Então, vamos lá. É, eu vou criar uma variável chamada contador. Então, você vem aqui no data segment. Dá um tchau lá para... Para hello. Não, vou deixar isso aqui, porque eu tenho que fazer uma pegadinha aqui. Eu vou criar uma variável chamada contador. É, DW, um valor que eu não sei. E aí, em vez de usar o CX como contador, você usa a variável contador o valor 400. Certo? E aí você imprime o primeiro caractere, daí decrementa a contador. Então você compara contador com 400. Lembrando que quando se usa variáveis, né, em vez de registradores, você tem uma diminuição de performance, tá? Porque envolve acesso à memória. Perfeito. Tá aqui, tudo certinho. Poupei um registrador, mas não é uma boa fazer isso. Emulando. E se eu rodar a aplicação, quem vai controlar o laço não é mais o CX, mas sim, né, o nosso registrador, é perdão, na nossa variável contador. Pô, mas professor, é, eu não consigo ver essa variável decrementando. Fácil. Para é, verificar, inspecionar variáveis, é a mesma regra, né? Na hora que você está emulando, tem que estar emulando, senão não vai aparecer aqui no menu, né? No menu. Então, você vem aqui em view. Variables. Variables aqui, clica. E aí, olha só. Ele vai te abrir essa janela. E ele vai te dizer o seguinte: ó, você tem duas variáveis, tá vendo? Duas variáveis. Ok. E uma variável é PQ e outra variável é contador. Ah, mas, professor, tem algo, algo errado. PQ não é hello world? Sim, mas aqui está aparecendo um 48. É que. Aqui tem a opção de como você quer fazer a interface da variável. Você quer mostrar como essa variável. Ah, pequi, professor, eu quero mostrar em né, texto. Aqui, ó. Show as texto, ask. Daí apareceu o hello, o h de hello, certo? E aqui tem que dizer a quanti, quantos bytes você quer ver dessa variável. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14 bytes, inclusive os de controle. Então você escreve aqui 14. Ah, daí que vai aparecer: hello, espaço word. Né? Daí aparece aqui o caractere 13, o caractere 10. Se você for ver lá da tabela ASCII, o 13 e o 10, tem esse. Ele coloca com esse código aqui, né? Um, uma nota musical. Isso aqui eu não sei o que é. E o cifrão. Tá vendo? Ó, você tá é, mostrando dessa forma aqui. Ok? Deixa eu só ver lá o 13 lá. É... Ó, 13. 13 e o 10. É, mostrou a nota musical no 14. Ah, tá, desculpa, é por causa do, do simulador aqui. Ele adotou esse símbolo aqui da tabela ASCII para mostrar o 13 e esse o 10. Engraçado, eu já acho que isso é um bug. Eu deveria mostrar a da tabela ASCII dele. E aqui nós temos uma variável contador, que daí ele já assumiu que é de 16 bits, né? porque nós declaramos como... DW e aqui você escolhe, ó, você escolhe. Ah, em vez de mostrar em hexa, professor, eu gostaria de mostrar em binário, ó, ou octal. tal? né? Tá? ASCII, Ixi, ASCII é complicado mostrar porque meu objetivo não é armazenar um caractere, é armazenar um contador, um número. É um tipo numérico, né? Ah, então, né? Eu quero que mostre. Ah, posso bot... é, colocar aqui, ó. Posso representar ele sem sinal, um número com sinal, ou seja, positivo ou negativo, mas o clássico é hexadecimal. Pronto, professor. As duas variáveis estão declaradas. O PQ o senhor não está usando, né? vamos ver o contador então é hora da gente né simular e ter que jogar aquela janela no teu campo de visão né Ó. coloca ela aqui e vamos executar a aplicação e olha para o contador olha que legal Então você vai ver, ah professora, eu gostaria de ver em, em binário, né? Não sei se ele deixa me alterar em tempo de execução, não. E aí você pode é, visualizar o teu programa em tempo de execução. Opa! O que houve aqui? Ele não caiu fora? Tem um bug. Quando chegou? chegou em zero? Que que é isso? Ele não saiu do loop? Ah. Então, um bug, pessoal. Um bug. Decrementa contador. Compara contador com 400. Deixa eu mostrar a variável contador, né? se não for igual a zero, ah, putz, mancada, é, Cobrir. compara se atingiu zero, né? Incrementa, compara com zero, se não atingiu zero, imprimir. Agora vai. Deixa eu Vamos chegar em zero Está imprimindo aqui no fundo Vai terminar o programa Vai pedir para digitar uma tecla Atenção Pronto Digita uma tecla finaliza. Deixa eu dar uma, uma dica legal aqui para vocês. Tá? Então, você já consegue, então, visualizar os, os flags e também visualizar os registradores. Tá? Só uma dica aqui, ó. você deve estar estranhando. Professor, por que que aparece? Essa aqui é, é o source code. Aqui está claro. Mas o que que aqui são os registradores? Sem já, já peguei aqui já entendi mas professor o que é isso aqui aqui é o código de máquina então por exemplo move a x data equivale ao código de máquina b81007 então onde você clicar ó, vai aparecer ó, o código de máquina move ds 8e8 ó tá vendo aparece em amarelo aqui ó vocês estão entendendo? Por exemplo, qual é o código de máquina do Move Contador 400? Ele vai mostrando aqui. Ok? Esse aqui, ó. Esse aqui é bem grande, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bytes. Caramba! Por isso que é bom usar registrador, tá? Olha como ficou grande para fazer uma comparação. Ó, ó int 21 ó, CD21. Move DL1 ó, B201. Move H2B402. É o código de máquina. Muito bem. Um professor, então aqui é o código de máquina. E aqui? Aqui é basicamente o teu código fonte. Tá? Só que a diferença que existe do teu código fonte para esse código aqui é o seguinte. Por exemplo, eu vou clicar aqui em deck contador, certo? Ele está decrementando uma variável contador. Na verdade, variáveis não existem. Variáveis são posições de memória, né? São posições de memória. Se você olhar aqui, ó, deck contador, significa deck, né? A variável, que na verdade é uma posição de memória, ó, decrementa o que está na posição de memória, ó, entre chaves, colchetes ou parênteses, é posição de memória, decrementa em nível de 16 bits o que tiver na posição de memória 000E. Então, 000E é a variável contador, é o offset dela, é o endereço dela. Ó. Ver, ó. Então, não aparece nome de variável aqui, mas sim endereço. Então, isso aqui é uma maneira bem legal para você saber, em tempo de, de simulação, a posição de memória que está cada variável. Né? Ok? Muito bem. Então, mas, professor. Eu fiquei curioso agora. Clique em contador. Tá, nessa instrução, move contador 400. Então, ele está movendo 400, que é o 190, lembra? Para o que tiver para essa posição de memória e nível 16 bits. Tá? Por que 000E? Por que o E? Vamos lá, vou explicar para vocês por que está no endereço E ou offset e. Simples. Se vocês a, analisarem o meu data segment, ele tem declarado duas variáveis. A primeira posição de memória dentro de um segmento sempre é a posição de memória zero. Então se eu for analisar aqui a, a letra H, ela vai estar no endereço zero. Quer ver? Ó? Então, offset 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 bytes ocupa hello world. 10 11 12 13 Então, esta variável, né? Ela vai do offset 0 até o 13. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12 e 13. Logo, a próxima variável vai estar no endereço 14. Acordo? Se o H, o E, o L vai até o 13. Ocupando 14 posições, né? esse aqui vai estar na próxima posição, que é a posição 14. E aí, se você pegar na calculadora, né? vamos pegar, já pedi ajuda aqui, ó. Prefiro aqui, que é mais rápido. Se você pegar aqui na, na calculadora o 14, o 14. Exa é o E. Ou seja, a variável contador, se eu clicar nela, ó, ela está no endereço E. OK? Então isso aqui é para mostrar o endereço da variável. E, pessoal, as variáveis, que você, todas as variáveis que vocês declararem aqui, o hello world, e aí você. Opa, tem que parar a simulação para digitar alguma coisa. Então, digamos que você criou aqui hello world. Daí você criou o contador. Aqui tem que tomar muito cuidado. A variável contador está no endereço 0e e 0f. 0e. 0e e 0f. Tá? Cuidado, porque esse aqui é do tipo word, 16 bits. Então, essa variável ocupa duas posições de 8 bits. Porque ele é de 16. Então, não, 0E zero e 0F. E zero então, a próxima variável que você declarar vai ser um zero. Porque se você somar 0F mais 1, F mais 1 um, um dá 0, vai 1, um, 1. Um então, vamos declarar uma próxima variável aqui. Eu. Estado bebê Santa Catarina. Será é que eu vou imprimir? Ah, vou imprimir embora. Ah. Então, essa variável, ah, se essa aqui está em 0E, 0F, Santa Catarina vai estar na posição seguinte. Quer ver? Vamos... Ah, aqui tem um detalhe, né? Eu tenho que, em algum momento, referenciar essa variável aqui dentro, tá? Para poder pegar o endereço dela, tá? Então, lea, si, estado. Pronto. Não tem diferença, maiúsculo e minúsculo. Tá? Tá. E aí, atenção, vamos clicar em estado. Né? Ó, variável estado tá ó estado está no endereço 10 que nós calculamos previamente tá nós calculamos que seria no 10 e tal agora eu vou mostrar para vocês é como é que a, é a bagunça da memória a gente acha que... Lembro lá que vocês fizeram um trabalho, colocaram lá todas as letras, né, da tabela ASCII lá, né? Fizeram ASCII art o zero, né? depois o um. Só que ficou um embaixo do outro, né? Ó, um, o zero, tudo bonitinho. Só que é uma bagunça, pessoal. Não é nada assim, nada dessa forma. Para entender o que eu estou falando, eu vou eu senti saudades do do Proteus e vou só pedir uma ajuda para ele, que eu quero pegar o aquele número 3 lá que vocês que eu apresentei para vocês com o Notepad++ Ó, tá vendo aqui o 3? Então, é um tchau para ele. Ele tem que estar no Data Segment. Ó, e tá aqui o número 3. Só que eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou declarar. vamos imaginar que aqui é o caráter 4. E aqui seria o caractere 5 tudo bonitinho, né? Tudo bonitinho, um embaixo do outro. Logo após a variável Santa Catarina, né? E tem Santa Catarina, após a variável Estado, já tem essas três variáveis. Agora, a eu quero mostrar a bagunça que é a memória que vocês não vêem. Então, eu vou emular. E atenção, essa aqui é novidade agora para vocês. Eu vou mandar o registrador DS, né? Apontar para o data segment. Ó, eu fiz com que o DS aponte para esse segmento de memória. Concorda comigo? Eu executei pelo menos essa instrução aqui, ó. Agora, olha que legal. Viu. Em vez de verificar variáveis, eu até posso, né? É. Eu poderia até fazer isso mas eu não declarei isso aqui como nome de variáveis ele não está vendo isso aqui como nome de uma variável senão ele já me apresentaria aqui né lá em view variables tá e não me mostrar não me vê isso aqui como variáveis mas sim como rótulos tá então deixa eu mostrar para vocês como é que está na memória tudo o PQ, o contador, o estado, o, o, o 3, o 4 e o 5. Então, o DS, como já está apontando, né? O DS já está apontando para esse segmento de memória. Data. Você vem aqui, View, Memory. View, Memory. Daí ele te pergunta. Daí o que vai, o que vai aparecer aqui, ó? aqui? Aqui vai aparecer dois números separados por dois pontos, tá? É, isso aqui é o segmento de memória que você quer consultar. Aí você escreve, em vez de escrever 710, escreva DS. Então eu quero ir no segmento 710. Em que offset? Zero. A partir do offset zero. Quero mostrar tudo a partir do offset zero. Daí você dá um update. Ok? Dei um update. Né? E olha só. Olha como é que é na memória. Hello World. Depois tem o 13 e o 10. E um cifrão. Vocês estão vendo? Ok? Então, olha só o pedaço do, do número 3 aqui. Né? Ó, Sandra Catarina Ó, dois pontos Deixa eu ver uma coisa aqui Hello World Cifrão Depois vem os pontinhos Ah, tá, olha só que interessante Até eu me confundi Ó, Hello World Tá aqui, código ASCII Depois vem o 13 e o 10 Depois vem o cifrão do Hello World Pula a linha e o cifrão Professor, o que, que são esses dois Pontinhos aqui? É a variável Contador. Depois vem a variável estado, ó. Santa Catarina, o 13 e o 10, e o indicador do final do texto. Depois vem o teu primeiro texto, que é o número 3. E isso vai avançando. Ó. Eu vou pular 16 em 16 bytes. Ó, 10 é igual a 16, porque ele sempre mostra 16, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ó. Então eu vou para o 10. Tá vendo? Ó. Agora eu vou para o 20. 16 em 16. Que eu estou pulando a memória. Tá vendo? Ó. Ó, o número 3. Olha que bagunça! A memória é um vetor. A gente acha que uma memória, né? Como a gente mapeou lá o número 3, tem linhas e colunas. Não, não. É puramente. Um vetor. Né? Não é. Um, uma posição, um caractere embaixo do outro. É tudo sequencial. Então dá para entender aqui a bagunça, né? Não tem problema. É assim que é dentro da memória. Para nós é assim que a gente vê. Mas no computador é de forma sequencial. Ok? E aqui tem a opção de mostrar como lista, né? Vamos voltar para o offset zero. Olha hello, depois tem um space, um espaço, space, word, depois tem o um caractere carriage return, new line, e o cifrão. Depois tem dois bytes, que é o contador, depois vem Santa Catarina, depois vem o 13 e o 10, o cifrão, depois vem um espaço. E aí, aqueles caracteres, né? Que formam lá o número 3, ok? E aí, olha só, aqui no View Memory você pode inspecionar qualquer segmento de memória. Tá? É, por exemplo, deixa eu só mandar executar aqui um programa e vamos só deixar ele inicializar os ponteiros para os segmentos. DS, ES e SS, tá? Então vocês podem inspecionar qualquer segmento aqui, Fica à vontade, tá? Na memória. Eu inspecionei lá o primeiro, que era o DS, tá? Offset zero, tá lá. Hello World. Eu posso inspecionar o ES, tá? Deve, deve estar tudo com zero, Ó, Não tem nada. Agora a pilha. Hum, a pilha, deixa eu ver aqui. Também não tem nada. É que a pilha, pessoal, tem um detalhinho que vocês não sabem. Tá? Eu acho que eu devo ter falado no semestre passado: é que a pilha ela começa no final da memória. Tá? Então, essa pilha aqui que nós declaramos foi de 128 palavras de 16 bits. 128 palavras de 16 bits, ou seja, 128 vezes 2, ou seja, 156 bytes. Então eu vou tentar dar um dump na memória a partir de 256 da 0,100. Tá? Olha só. Oh, tem sujeira já? Ah não, deixa eu ver o SS. O SS tá apontando para 0625. Ó, tem sujeira. Ah, desculpa, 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 desculpa. É, esse, esse cara aqui, na verdade, a pilha. A pilha, ó, ela começa no final da memória e vai decrementando. Tá? Então, a pilha, na verdade, ela, ela termina, como ela é, são 256, 256 bytes, ela termina em 00FF, que é 255, tá? A pilha, ela, quer ver, ó, na verdade, ela começa aqui, ó. Desculpa, começa aqui, aqui começa a pilha. Deixa eu desenhar as aqui que vocês estão estranhando, por que está que aparecendo esses números aqui? É o seguinte, já entendi o que, que o compilador fez aqui. Gente. Na verdade é assim, ó. ó. Então aqui é o segmento de código. CS. E aqui é da pilha. Uma pilha, ela. Ela começa no endereço FF. Tá? E termina no zero. Então a pilha, ela. Ela cresce do endereço mais alto para o endereço mais baixo. Isso é clássico. Tá? Ok? Então, o que, que aconteceu? Quando eu mandei dar um dump, eu mandei dar um dump da posição zero. Então, na verdade, aqui, ó, todos esses 256 offsets estão tá preenchidos com zero. Mas eu poderia chegar e fazer o seguinte aqui no código. Tá? Eu quero declarar uma pilha, mas que contenha sinal de mais, que preencha a memória com o sinal de mais. Tá? Ah, mas vai dar problema? Não, vai ser tudo sobreposto. Mas aqui, ó. Estou declarando a pilha, que ela vai ter 256 posições, né? Ou 128 vezes 2 sinais de mais, 256. Então, é, vamos executar passo a passo, só para inicializar os ponteiros. Pronto, e agora eu vou inspecionar a pilha. View, variables, opa, view, é, memory, o senhor falou que é o segmento SS, e vamos pegar o offset zero. Ó. Ó, tá vendo, Ó. O sinal de mais. Ah, mas por que, que é mais e ponto, mais e ponto? É porque o mais, ele é o quê? Ele é 8 bits. Tá? E a nossa pilha são pratos de 16, por isso que ele só ocupou sempre metade do, do, dos pratos. Tá? Mas veja bem, eu vou no... Esse aqui é o ó, início da pilha. Na verdade, deixa eu pensar, a pilha começa no final da memória. Então, aqui é, é aqui onde vai, ficaria guardado o último prato empilhado. E o primeiro ficaria em FF. É o que eu estou mostrando aqui, ó. Se você empilhar um prato, né? Se você empilhar um, um, um prato, o primeiro prato vai ficar no FF e FE, porque é 16 bits, tá? E nessas duas posições ficaria o primeiro prato, 16 bits. Então, se eu for dar um dump a partir da posição FF, olha só. Ah, depois a FF, que é a 100. Se eu somar FF mais 1, vai dar 0,100, 256. Né? Já começa a dar um dump, olha só, começa a dar um dump em um local onde tem B810, 00, que na verdade é essa região aqui, ó, do segmento de código. Onde que começa o teu código de máquina. lá ver lá o B8 tal alguma coisa? Esse B8 tal alguma coisa? Deixa eu emular aqui. É o código. B81007. Então são... É o código. Então esse dump que eu estou dando lá a partir do, do da memória. É o início de um outro segmento de memória. Então teoricamente o CS e o DS... São dois segmentos que estão bem próximos um do outro. Onde termina um, um segmento, já começa o outro. Deixa eu ver se bate o que eu falei. É, dá uma pequena diferença aqui de tamanho, tá? Deve ter mais alguma informação que ele aloca junto. Ah, tá bem próximo ó falar e pode escrever aqui não estou entendendo acho que ele ligou sem querer professor. ah não tem problema vamos ver o que estão falando vamos lá estou curioso Espero que não, não seja uma briga, né? <laughs> Muito bem, vamos lá. Então, é, eu sei que foi um pouquinho difícil de, de explicar essa parte aqui, mas enfim, apenas entendam que existe a, a opção de a gente é, poder é, dar um dump em qualquer posição de memória. Deixa eu ver se eu consigo cortar. Você sabe quem é que está falando aí, não? É quem tá na tua tela ali, como o seu nome. Se Agora apareceu tu. Não, já desligaram. Muito bem. É, aqui eu fecho. Aqui é o donde pede. E aqui é a nossa reunião. Então, vamos ver se tem mais alguma coisa... Interessante aqui, vamos lá, emulando. Ok, então eu consigo inspecionar qualquer. Ah, eu posso inspecionar o, o próprio segmento de código? Pode. Pilha? Pode. E assim por diante. Professor, vamos fazer uma brincadeirinha? Eu queria que o senhor empilhasse um valor e a gente pudesse inspecionar esse valor. Vamos lá. Puxe. Ó, vamos fazer assim: move a X, 1, 2, 3, 4, em x. E aí eu vou jogar na pilha, só para a gente entender. E professor, eu quero inspecionar a pilha. Então vamos lá. Só que antes de inspecionar a pilha, por favor, não esqueça de executar até o momento onde você manda o SS apontar para a pilha. Ok? Pronto. Agora sim, o SS está apontando para a pilha. Daí você vem aqui em View. E aí, memory, inspeciona a pilha. Tá? Pronto. Mas, professor, cadê o 1, 2, 3, 4? Veja, eu estou no fim da pilha. Veja, pilha o começo da pilha é lá no FF. Eu estou no. Final da pilha, A pilha cresce o endereço mais alto para o mais baixo. Ah, tá. Então pula 16 posições. 16 posições. Ó, ainda não vamos pular mais. Vamos pular 32 posições. Ainda não chegou lá. 40. Ó, eu... tá vendo que eu tô descendo aqui na memória. 60. Vamos, então, colocar já o 0100. Tá? O 0100, ah, é, é que, na verdade, eu teria que não no 0100, porque o 0100 já começa, ó, o offset 100 é a continuação, a pilha, a pilha só vai até o FF, de 00FF. E agora eu já estou em uma outra região de memória que é em outro segmento. Então vamos voltar aqui um pouquinho, professor. Vamos voltar duas posições. Então, Fe, Fe, FF, 100. Vamos dar um update. Tá. E deixa eu ver aqui. Ah, pessoal. Esqueci de uma coisa. Eu esqueci de dar o push. Meu, o meu programa. Faltou o push aqui, ó. Eu não terminei de executar ele. Por isso que a pilha não tem nada ainda lá. Memorizado. Acontece. Vamos lá? Pronto. Agora sim, professor. O senhor deu um push e vamos lá consultar a memória. Tá? Tá aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Atenção, professor. E... tá invertido? Não, não está invertido. O 8086, tá? é, quando você guarda um valor na memória, aí depende da arquitetura da máquina. tá Por exemplo, o número 1, 2, 3 e 4 em hexa, na memória vai ficar assim: primeiro os bits menos significativos, depois os mais significativos. tá Ok? E aí tem máquinas que, por exemplo, se você joga lá na memória 1, 2, 3, 4, vai estar assim. Num byte o 12 e no outro byte o 34. Tá? Por que você colocou em hexa? Porque é 4 bits, 4 bits. Então, primeiro byte. Então é sempre invertido, tá, pessoal? Os bits é, menos significativos. Vem primeiro, most significante, significante. E depois vem o less. Significante. Bits. Bits menos significativos. Ok? Só para vocês não se assustarem futuramente. Muito bem. É, vamos lá. Mais coisas só matar aqui então eu já mostrei para vocês a pilha sendo utilizada aqui eu acho que a gente já tem a base para vocês ó dá para ver os registradores né o é, que, que mais dá para ver né tá variáveis vimos a memória a pilha olha só a pilha. Olha só uma maneira rápida de empilhar um dado, pessoal. Pra vocês ficarem assustados, ó. um, dois, três, quatro. Tá Vem né? Um, dois, três, quatro. Espera eu, eu chegar até aquela instrução. Ó, puxe um, dois, três, quatro. Olha só que legal. Viu? Stack. Pronto. Aqui tá a pilha, ó. Eu não falei que começa lá no endereço FF e vai até o endereço zero. Esse aqui é o endereço mais alto. Ah, mas por que está FE? Não é FF? É que são dois bytes. Então, FE, FF. Dois bytes. Então, toda vez que eu empilhar, vai decrementando na memória. Vai para o FC, para o FA, para o F8. Aqui eles botaram invertido, né? mas tudo bem. É. Se eu pegar e fizer dois pushes, ó. Dois, dois pushes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, olha que legal. A gente pode ver até em tempo de execução a pilha, tá? Olha só, o professor vai executar e olhe para a pilha. Ela tá Está no topo. Que é o 0,100. Tá? Ela está vazia. Agora eu vou executar passo a passo aqui, ó. Observem que a pilha vai começar a ser preenchida. Atenção! Ó, push 1, 2, 3, 4. Empilhou. 1, 2, 3, 4. Então, aqui tem um ponteiro para o último dado empilhado, que está no FEE, FF. Agora eu vou dar mais um push. Olha lá. 5, 6, 7, 8. Está aqui, ó. 5, 6, 7, 8 foi o último dado empilhado. Então a tua memória. Todos esses dados empilhados estão no FC, FD, FC, FD, FE, FF. Olha que legal. Ah, mas, professor, na medida que vai empilhando, vai indo para os endereços mais baixos? Sim. Então quer dizer que eu só posso empilhar aqui 128 bytes? Sim, mas não são 256? Só que, peraí, cada dado empilhado é de 16 bits. Então, você gasta 2 bytes para cada dado empilhado. Como são 256 dividido por 2, dá 128 no máximo. Tá, mas professor, eu achei essa pilha muito pequena. Eu posso ampliar ela? Pode. Você pode dizer o seguinte, que a pilha começa a partir do endereço 1000. O topo da pilha, né? Desculpa, onde a pilha começa, ela vai começar a partir do endereço mil e vai decrementando. Ó, mil em hexa, se pegarmos a calculadora, ó, a tua pilha pode ter 4.096 dividido por 2, 2048 pratos. Você pode empilhar. Ou seja, a tua pilha vai começar lá no topo da memória, 800. Então, se a gente tentar simular aqui e inspecionarmos a pilha, né? deixa eu só ver aqui: aqui ele mostra em Hexa, né? que é 2000 em Hexa. Tá lá os dados empilhados, só que já está num endereço mais alto, tá? Ok, muito bem. Ó, é double word, então é dois mil, o dobro disso, tá? Muito bem, vamos lá. São 21 e 11 Vocês já estão muito cansados que eu falei demais. Deixa só então concluir aqui, para a gente daí na próxima aula já começar a brincar. É, esse emu 86 ele tem aqui, deixa eu ver se tem mais alguma coisinha aqui que eu mostro. Isso aqui não interessa. Uh, emulate só um pouquinho que isso é mais importante. View, flags, ask codes, opções aqui, ok. Listing, ah, listing é aquele arquivo lá que, eu, que vocês perguntaram, né? Como é que está na memória e os endereços, né? De cada código aqui, né? Isso não interessa. É... Mas, enfim, tem esse cara aqui, ó, que são Virtual Devices. Ó, então, com Virtual Devices, a gente vai poder brincar com várias controladoras. Eu acho que eu cheguei a falar isso muito rapidamente para vocês, na introdução à, à disciplina, né? Então, olha só que a gente vai poder brincar futuramente e daqui a gente tirar alguns trabalhos, né? Ó, LED Display, olha só. Isso aqui é uma controladora que está no endereço 199 e que permite que vocês possam escrever um número aqui. Tá? Temos robô, isso aqui vai ser legal. Nós temos aqui um robô que. Você pode mandar um comando para o robô na porta 9. Você pode é, mandar um dado para o robô. Ou verificar o status dele. E aí a gente consegue, por exemplo, fazer esse robô virar. Ir para frente, para direita, para a esquerda. E detectar objetos. E ao detectar objetos, o robô pode, por exemplo, ligar ou desligar uma lâmpada. Isso a gente vai explorar. Tá? Temos também... O motor de passo, CD eletrônica. Aqui é. Existe uma sequência binária aqui que nós temos que jogar para fazer com que o motor gire para a direita ou para a esquerda. Isso é muito difícil. Fazer. Temos o termômetro. Né? O termômetro. Então, ele. Na controladora de endereço 127, você pode mandar um... uma palavra de controle. Um para ligar a chama ou zero para desligar isso fará com que a temperatura aumente ou diminua e se você acessar a controladora de endereço 125 poderás ver a temperatura tá tu Podes ver a temperatura e aí quando a temperatura chegar a um determinado valor você pode desligar a chama então aqui é bom para resolver a lógica do assembly tá Temos também o Traffic Lights. Né? O Traffic Lights consiste em você é, escrever na, na controladora de endereço 4 um, uma palavra de 16 bits, e cada um desses bits ó, que vão de 0 até F, né? Corresponde a um LED. Então, por exemplo, se você jogar essa combinação binária, você está apagando todos os LEDs, exceto esse daqui do bit zero. Está vendo? Você está jogando um no bit zero. Bit zero, bit zero, zero, um, acendeu. Então, os carrinhos, o que vai acontecer? Os carros, quando encontrar um sinal vermelho, eles vão parar. Se encontrarem um sinal, verde, eles vão avançar. Então, é desenvolver uma lógica aqui, para que os carros não batam um com o outro. Então, esse vim para cá e esse vim aqui. Eu não sei se vai dar... Ele paralisa a execução do programa se ocorrer uma colisão, tá? Isso eu não, não lembro. O VGA State... Ah, isso aqui é para você fazer uma Acho que brincar com o display gráfico, tá? Isso aqui eu não sei se eu vou trabalhar com ele. Tá, Dos box, ok. Não sei se tem mais alguma coisa. Ask code, emulador bookmarks, deixa eu ver se ele tem o um, um tal do breakpoint aqui. Marcador. Acho que tem marcador. Ctrl Ctrl F2. Eu vou tentar marcar aqui, ó. Ctrl F2. Ó, breakpoint. Ctrl F2. Se eu tentar rodar, emulate, run. Mas onde é que eu coloquei? Ele não parou, né? Ah, não, é só o marcador. Daí tu pode saltar para determinados pontos do programa, pelo que eu entendi. F2. Ah, tá. Vamos marcar vários pontos importantes do programa, né? Digamos que é aqui. Ctrl F2. E aqui você tem a opção de ficar pulando, ó. Será que é o F2? Assim, ó. É um atalho, tá? Tu aperta o F2. Então, se tu tens um código lá embaixo, de vez em quando você tem que olhar para ele, ele, se pressionar o F2, ele já vai rapidamente. Porque aqui está na mesma página, né? Ele já vai lá para baixo. Ok? Então, é isso aí. dispensar vocês um pouquinho mais cedo. Então, eu só vou lançar um desafio aí para vocês... Se divertir, Deus já libero aí. Que é o, o seguinte. Gastei. É... Qual que é o desafio para vocês se divertirem e aprender o, um pouquinho mais do EMU836? Então, vocês viram que. Para imprimir uma mensagem, olha só, vamos pegar o, o número 3 aqui, ó. Deixa eu só dar um Ctrl C, criar um projeto novo, tá? E eu quero que vocês imprimam. Vocês peguem o, o projeto de vocês, tá? vocês. O trabalho que vocês fizeram. E para se divertir, eu quero que vocês imprimam o número. Então, eu vou mostrar aqui como é que eu vou imprimir o número 3 lá, tá? Léa. Vx 3. H9. Inter 21. Então, se eu mandar rodar, é para imprimir o número 3 na tela. Só que agora quem vai imprimir é o sistema operacional. Opa! Ah, olha só! Ele. Lembra que vocês usavam nu, né? Aqui tem que ser cifrão. Imprimir o número 3. Então, o que, que eu quero que vocês façam? Tá? Como um desafio, tá? É, eu quero que vocês façam a mesma coisa que vocês fizeram no trabalho, que é imprimir né, a hora, minuto e segundo. Só que lá no trabalho, vocês, é, para incrementar hora, minuto e segundo, lá no trabalho, vocês usaram a interrupt, né? Interrupt lá do. Do SysTick, né? A cada um segundo, ele... Ele incrementa lá... A hora e minuto segundo. Então, tinha lá my Interrupt, né? Se eu não me engano. O nome que eu passei. MyInterrupt. E lá, simplesmente a cada um segundo... Ele chamava ela. O hardware chamava ela. E era incrementado aquelas três variáveis. Certo? Agora... Para a gente ter algo parecido, aquele My Interrupt não vai ser o hardware que vai chamar. Não vai ser o hardware que vai chamar aquela interrupção. Vai ser o software. Então, você vão ter que fazer o seguinte. Você vão ter que tirar o IHAT e, antes de imprimir os caracteres ASCII, o teu incremento, lá de hora, minuto, segundo, vai ser através de um call. Então, tu vai dar um call. Vai chamar essa rotina aqui. Então, cuidado. Transforma ela em uma, um subprograma que era chamado pelo hardware. Vai ser chamado agora por um software. Então, basicamente, o que o teu programa vai fazer? Tu vai simular uma interrupção. Então, lá no programa principal, você vai simular uma interrupção. Vai chamar o só dar um call só para atualizar hora minuto segundo e aqui você vai imprimir os caracteres imprimir os caracteres né corresponde, correspondente a hora minutos segundos você vai dar um salto lá para cima onde você vai novamente incrementar hora minuto segundo daí você vai imprimir. Implementa, imprima. Implementa, imprima. Então cada impressão né, vai ocorrer né, depois da chamada desse falso, né? Uma falsa interrupção. Por quê? Porque eu ainda não ensinei vocês a usar a interrupção no simulador. né, Ou na máquina real, né? Vou ter que ensinar vocês a usar a interrupção do C-Stick. Só que do hardware. O stick do sistema de hardware da tua máquina real, não lá do, do Proteus, que é uma máquina virtual. Ok? Esse é o desafio para vocês aí. Essa instrução oh. vai ficar bem mais rápida que um segundo, né, professor? Vai, vai, vai disparar. Vai disparar, mas o importante é daí vocês têm a opção de executar, mandar executar e dar o um step, né? O step aqui, ó. Aqui você tem a opção de dar um delayzinho aqui, ó. OK? Então fica como desafio. Então eu vou ficar aqui até a como eu cheguei eu, eu acabei entrando um pouquinho mais tarde. E é só que vocês não tiveram teoricamente o intervalo? Claro, tiveram intervalo de 15 minutos, porque eu entrei mais ou menos 15, 20 minutos atrasado. Mas vamos esquecer isso. Então eu vou ficar aqui até as, as 21 até às 22 horas, caso alguém queira me Ainda tirar alguma dúvida aí, ok? Então, por hoje é só, pessoal. E até quinta-feira que vem. Então faça esse desafio aqui. Beleza, obrigado, professor. Beleza. Eu que agradeço vocês aí. paciência de vocês aí. Valeu, pessoal. Alô, professor, boa noite. Valeu, boa noite. Deixa eu encerrar a gravação aqui pois eu compartilho para vocês. Boa noite, pessoal.